E aí, galera, eu fui fazer mais vídeo pra vocês. Eu tô com gravar hoje de novo, galera. E ontem não fiz o vídeo porque eu tava ocupado editando outro vídeo. Vou postar nesse vídeo que vai ser no outro vídeo. Aí, galera, se você não é inscrito, se inscreve aí. Tô pensando aí. Agora aí. Segue lá. Nas redes sociais. No Facebook. No Twitter. Não no Instagram, porque. Instagram não tem ainda. Agora. Eu vou ter. Deixa aquele balão no like, se inscreve no canal. Ah, galera. Só falando. Vai ter live hoje. Às 6 horas. Daqui a pouquinho, cara, vai ter live. Vai lá no canal. Não clica, tá? Só queria fazer isso pra mim. Ah, galera, me segue no Twitter lá, tá? Estamos quase chegando a 2 milhões. Estamos quase chegando a 2 milhões. Nossa. Vou até a meta já no Twitter já. Segue lá aí, por favor. Tchau.